MC Pô. Kevin, como você conheceu o Kevin? Eu conheci o Kevin na casa do PK, essa casa que ele alugou aqui em São Paulo. Eu conheci através do PK e da produção dele, né? Só que engraçado, foi assim, eu tava ficando com outra pessoa. Aí quando eu vi o Kevin, que eu já era fã, eu já segui o Kevin no Instagram. Já admirava, assim, principalmente pela beleza, né? É, que a gente sabe que o menino tinha uma pica de ouro ali. Gente, eu era apaixonada já por ele. Nossa, eu fiquei impressionada quando eu vi ele, assim, de perto. Aí eu tava com outra pessoa, na mesma hora eu deixei a pessoa. Na mesma hora. Aí fiquei só. Aquela baladinha e tal. Quando eu vi aquela pessoa batendo no meu ombro. Morena, vem cá. Aí quando eu olhei, era ele. Eu fiquei impressionada. Ele deu em cima de mim na frente de todo mundo. A gente ficou na frente de todo mundo. Nos encontramos mais vezes. Fiz festa em motel com ele. Realmente, ele gostava de muita farra. Ele era muito inconsequente. Gostava. Muito inconsequente. A primeira vez que eu fiquei com ele foi numa festa na frente de todo mundo. Eu saí com ele de mão dadas. Ele foi dormir comigo no meu flat. Todo mundo do flat, do hotel, viu ele entrando. Ele era assim. Era. Ele não ligava pra nada, não. Gente. Falava o que queria, foda-se. Aí na mesma hora, aí eu contei pra ele que já admirava, já seguia. Na mesma hora ele me seguiu também, ele curtia minhas fotos. Foi um romancezinho aí, passageiro. Mas e aí, na hora do vamos ver, ele é bom mesmo? Muito. Muito. Falaram aqui, ó, quem só foi que falou? A Elisa. Elisa. Que, não. Elisa. Foi Elisa, gente, produção? Foi. Que ele durou quase 3 horas. E ela falou, meu, não aguento mais. Não, eu falei isso ontem, no outro podcast. Gente, foi o único homem que eu não aguentei na cama. Eu juro, eu pedi arrego. Sério? Eu juro. Eu disse, eu não... Mas é porque ele era muito dotado, gente. Ele era muito... É, falaram que ele tinha 28 centímetros. Gente, olha, o meu ex, eu fui casada com um cara muito dotado, mas não era igual dele. Era parecido, mas chegava ainda... Perdia pro Kevin. Perdia, nossa. E o Kevin, ele transava muito. E ele era muito agressivo na transa. Ele batia, ele mudava de posição, ele não parava, entendeu? E o pau dele não descia por nada. Mas tomava alguma coisa? Não, eu nunca... Tanto que eu comento com todo mundo, eu nunca vi o Kevin usando droga, a não ser maconha e bebida. Comigo, eu nunca vi, nem MD. E ele sempre me falava que não cheirava mais pó, que tinha deixado de cheirar pó. E pronto. Nenhuma droga pesada eu vi o Kevin usando. Nenhuma. Só maconha e bebida. E ele ficava louco, tarado, e filmava. Ele filmava. Pelo menos eu e ele, as nossas trans, eles filmavam. Mas não sei onde era que ia. Ficava só pra ele ou ele compartilhava com você? Não. E ficava só pra ele. Ele não, nunca me mandou. Nunca. E quando o Kevin morreu? Inclusive, eu tinha fotos com ele, no celular dele, vídeos, e ele nunca me mandou. E eu, até hoje eu não tenho nada com o Kevin. A não ser um vídeo, no dia que eu conheci ele, que eu filmei ele perto de mim. Só. Porque as fotos que eu tinha com ele era no celular dele e ele nunca me passou. Ele disse pra mim que ia me passar e não me passou. Aí a gente não sabe o dia de amanhã. Eu pensei, na outra vez eu vou tirar as fotos com ele no meu celular. E, né, de outra vez e tal. E cadê, né? Não teve mais essa oportunidade. No último show dele no Rio, eu tava no Rio. Você tava lá? Tava, eu falei com o PK, eu falei com o Derrit. O Derrit me chamou pra ir pra casa do PK, pro show, eu ia com eles. Aí quando eu vi... quando eu vi que ele tava acompanhado, eu nem me interessei muito de ir, eu também não fui. E assim, eu nem fui pro show dele, não vi mais. De jeito nenhum. Eu ia pelo menos, né, se a gente adivinhasse. Eu ia pelo menos ver o show dele, né. Precisava ter ficado, mas pelo menos veio a última vez. E quando veio a notícia dele do falecimento? Aí no outro dia, eu liguei pro Derrit, disse que ia pra lá. Eles ainda estavam bebendo, mas o Kevin não tava mais. Eu me arrumei ainda pra ir e não fui.
Aí eu deitei na cama, quando eu abri o Instagram, a notícia que ele tinha caído, né? Eu fiquei louca, comecei a chorar, liguei pra ele, pro menino. O menino tava no, na Olegário Maciel já, bebendo. Que é aquela avenida da Barra da Tijuca. Eu não conheço. Tu não conhece, não? Não. Aí eu disse, gente, parece que eu tava adivinhando, porque eu não quis sair, não quis ir pra casa deles e tal. Aí pronto, eu fiquei triste, todo mundo abalado, né? O menino era muito amigo dele, nossa. Aí nunca mais o vi. Mas eu vou te dizer, ele era inconsequente. Eu sei, eu ele conheço. Foi embora do meu, ele ia embora do meu flat, porque eu pedi, até pelo amor de Deus, pra ele sair. Que eu precisava sair, eu precisava trabalhar, e ele não queria sair. Aí eu não entendo como era assim, que ele era tão preocupado assim com o namoro dele, como era as coisas dele. Quando ele bebia, ele esquecia do mundo, esquecia de tudo. E gostava de uma suruba mesmo. Gostava, né?